E aí pessoal, beleza? Eu vou ensinar aqui para vocês como baixar o Kawaii e começar a ganhar dinheiro. Primeiro vocês vão na Play Store. Procura o pro Kawaii aqui. Instalar. Pronto. Baixado. Vocês abrem o app. Aí vai dar boas-vindas aqui. Lembrando que na Play Store é quando é Android. Caso você tenha... Aparece vídeo aleatório aqui. Caso vocês tenham um iPhone, é no iOS. Tá? E pra logar, vocês clicam aqui. Log com o Google. Aí vocês criam uma conta. Eu já tem uma aqui, aí eu vou clicar nessa aqui. Mas é fácil assim, vocês criam uma conta rapidão aí. Pronto, carregou. Aqui Aqui. Aí pra vocês ganharem dinheiro, é só vocês ficarem assistindo vídeo. Que essa moedinha aqui, ó, ela vai começar a girar. Aí você assistindo o vídeo, curtindo, comentando e compartilhando, vocês vão ganhar dinheiro. É pouco, mas vocês ganham alguma coisa. Mas cara caso vocês queiram ganhar uma quantidade maior, é só vocês indicarem os seus amigos. Você vem aqui, clica na moedinha indica, eu vou até deixar meu código aí aqui assim, para vocês assim que baixarem e o meu código, vão ganhar um real, aí vocês, assim que baixarem vocês utilizem meu código que eu vou estar tá deixando aqui beleza, vocês clicam na modinha. Aí, aí todo dia, diariamente vocês podem ganhar bônus, né que converte em dinheiro tá certo, então é isso, aí se você convidar um amigo, você pode ganhar até 40 reais como mostra aqui, ó então é isso assista um vídeo veja se vai ganhando dinheiro se você quiser ganhar um pouco mais vocês indicam seus amigos eu vou estar deixando meu código aqui para vocês inserirem ele para vocês já instalar e já começar a ganhar dinheiro pelo aplicativo beleza se vocês curtiram, me sigam aí que eu vou postar outros vídeos relacionados a como ganhar dinheiro é, com aplicativos etc então é isso obrigadão viu Deixa um like e me e me sigam aí